dezembro do ano passado, quando o prefeito Marquesan levou para a Câmara de Vereadores uma proposta de reorganização da máquina pública e, junto com outras secretarias, coloca a SMECO para ser extinta. A partir daí, a gente começou a fazer movimentações, levar informação para a população, para eles entenderem o que é a SME, o alcance que a SME tem e a importância que a SME tem, não só na área da parte da saúde, mas também da educação, né? Auxilia muito na ocupação dos espaços públicos. Então, a partir do momento que essas atividades também estão sendo correndo o risco de terminar, tudo isso vai se perdendo, toda essa construção do direito público de esporte, recreação e lazer. Eu sou do grupo Beija-Flor. Este grupo é a nossa vivência, é a nossa convivência, em que a gente faz canto, dança e nos encontramos. E nisso aí a gente desenvolve nossa vida, nosso sentimento, nossas dores. Como que vai fechar a Secretaria de Esporte? Como vamos viver? E a saúde? E a vivência? E os jovens, que precisam também. Secretaria de Esporte é tudo. É o Tesourinha, é o Sete, é o Araribóia. Hoje tem aqui 800 pessoas que fazem atividades sistemáticas duas vezes por semana. E se vai um departamento, ainda mais como querem criar, num guarda-chuva onde tem habitação e assistência social, né? Provavelmente e esses dois itens que eu falei são mais emergenciais do que esporte. Então, seja relegado a um segundo plano. Se tu perguntar aqui para o pessoal que faz atividade aqui no ginásio, todo mundo tem uma história para contar, tá? Do porquê que eles estão aqui e o quanto lhes fez bem estarem aqui. Abraça e puxa, relaxa os olhos. Eu pratico aqui faz uns 15 anos. Esse alongamento é maravilhoso. Me deu assim, ó, uma autonomia assim, de eu poder fazer minhas coisas em casa, trabalhar, fazer todo o meu serviço, que alguns anos atrás eu tinha que ter alguém até para fazer, porque tinha muita coisa que eu nem conseguia me abaixar para limpar um banheiro, uma coisa. Hoje, com o exercício de alongamento, eu estou fazendo. E no caminhar na rua, às vezes, tu dá um tropicão, tu consegue te correr e não cair. Isso aí é tudo muito importante. Eu tenho em torno de 200 alunos e eu tenho 3 anos para me aposentar. Eu não tenho garantia de que o meu trabalho vai continuar como está. E é um trabalho muito necessário, porque são idosos que precisam de atividade física. Muitos vêm com recomendação médica para fazer atividade física. Os médicos da PUC e de outros locais da gerontologia indicam o nosso espaço aqui para atividade física, porque sabem que é um espaço qualificado. Então, o que a gente quer é que o serviço continue como está, um serviço público de qualidade, porque a gente acha que é muito mais barato para a população pagar um professor do que pagar um serviço de saúde. Então, se eu posso atender 40, 50 alunos com qualidade, dar uma qualidade de vida melhor para eles, é muito melhor do que essas pessoas com problema de saúde, com dificuldades, terem que ir para um posto de saúde, terem que ir para um atendimento médico. A gente deseja que a Secretaria Municipal de Esporte se mantenha e se amplie com essa finalidade, com a finalidade de saúde da população.
estende perna direita para o lado direito, joelho na linha da ponta do pé, cuidado, ponta dos pés para frente. Aqui no Araribóia já tem mudanças. Tu observou a minha aula agora, eu tenho pessoas com bastante dificuldade, pessoas com deficiência visual, e eu estou sozinha porque a gente está sem estagiário, porque os professores, alguns já se aposentaram, então nós estamos com uma redução do quadro e os estagiários estão suprindo essas demandas. Estamos também sem manutenção, a nossa equipe de manutenção de funcionários já diminuiu muito. Nós já não temos mais pessoa de limpeza, tem um só para limpar todo o parque, então a gente tem ajudado. Não tem mais guarda noturno. O povo tem que ser ouvido, né? Porque, na verdade, eles estão lá, são nossos representantes, estão lá para defender nossos direitos e não tirar nossos direitos. Então, por isso que nós estamos nos mobilizando. Que os vereadores pensem um pouco nisso. Eles acham que não vai mudar. Vai mudar sim, eles sabem que vai mudar. Nós estamos passando um abaixo-assinado que vai entregar também para o prefeito. Se eu quiser botar o seu nome, sabe o número do documento, lembra de cabeça? As pessoas têm que entender que eles não vão acabar de uma vez só o serviço. Eles vão minguando, vão tirando uma coisa aqui, vão tirando uma coisa ali. Quando vê, ah, é meia dúzia, vão fechar. Quem nos governa, seja o senhor prefeito, seja o senhor governador, ele tem que governar com o povo, amenizar a situação, não nos trazer mais dor. Viver e não ter a vergonha de ser feliz, cantar e cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei que a vida devia ser bem melhor e será, mas isso não impede que eu repita. É bonita, é bonita e é bonita. Simbora, gente!